Gustavo Aleixo, o lateral direito Cruzeiro, deu a dica do que o Cruzeiro precisa fazer para vencer a Raposa. Aproveitou os 5 dias de treinos para melhorar algo crucial, para o time voltar a vencer. O Cruzeiro não vence há 5 jogos, e um dos motivos desse jejum é a deficiência nas finalizações. Nesse período, o time finalizou 92 vezes, mas marcou apenas 2 gols. Por isso, o foco da semana foi buscar melhorar essa utilização. Como mencionou o lateral direito William Saiba, mais Cruzeiro negocia atacante com o clube da Europa. Cruzeiro Alex surpreende e prepara a volta ao clube. Os gols não estão saindo. Sabemos disso, mas vamos acertar aí para buscar os resultados positivos. Para marcar, não falta comprometimento dos jogadores. O tio 7-5 da Gore é trabalhar duro e melhorar. Não tem faltado comprometimento dos jogadores. E o tio 75 e o D83 Kudf 99 UFE0 Felilion falou sobre o trabalho feito durante a semana e a dedicação da equipe na sequência do jogo no Brasileirão. Vem verde Anatoca Tad 1 Ishmael 83 Seu Udfa 5 Marco Ferraz 85 J7 GRMV 76 DTU Tio 1014 Cruzeiro UD 83 e UD 8 a 8 de junho de 2023. Cruzeiro tem uma sequência ruim na ida, perdeu para Cuiabá e Atlético MG, e empatou com o Flamengo, pelo Brasileiro. Já na Copa do Brasil, empatou e perdeu para o Grêmio, sendo eliminado da competição.